Cara, eu vou jogar com esse boneco aqui. Só que tem. Existe Jarvan crítico, mano. Olha que merda é. Mano, top 1 ele usa Jarvan crítico de eletrocutar. Jogo que a gente já perdeu, né? Com esse boneco troll, com essa build troll. Todos sabemos. A cautela é a chave da vitória. Possível perder com isso aqui, mano. Apenas Jarvan crítico de eletrocutar, né, cara? Eu acho que eu campo esse bot, hein? E dá pra dar ali. Eu não sei se a gente mata esse Lúcio. Ele tá de barreira. Ô, ele tá dando a cara, mano. Prendeu, boa. Usou E. Pra dar pra prender ele aqui. Ele tá de exausto, na verdade. Eu vou deixar ele me bater. Ah, não era pra ter pegado esse catapo aqui, my bad. Ah! Eu não saí do range. Ia ser perfeito. Vou dar essa build aqui, tá ligado? Quem se atreve a desafiar minha vontade? Foda, mano. Pô, oh, o outro já tá mid. Esse cara tá tipo massa, velho. Aqui é game, não? Só usa o E, só usa o E. Só vai, irmão. Tá bom, ele não foi aqui por culpa da build, mano. Esse cara tá sem nada agora, né? E ele me humilhou ali. Nada mais justo do que voltar, Lux acertar um Q. Ele tinha um ward pra baixo, mas ele não tinha um ward aqui em cima. Não vou comprar nada, não. O que eu matou. Pegaram info aqui, né? É um pouco complicado, porque meu boneco ele precisa de setup, né? Mataram ainda, velho. Foi só sair que deu bom no bot, velho. Eu mato os dois aqui, tá? Dá lentidão, irmão. Tô saindo fora. Boa. Tô bem. Foi ótimo, mano. Pô, melhor é impossível isso aqui, mano. 3k e 100. Tá, o gold tá um pouco abaixo, né? Mas é porque tudo que eu tô tentando, não tô conseguindo pegar kill, velho. O jogo tá conspirando contra mim. Você tá com dificuldade de subir de elo? Eu venho apresentar a solução perfeita pra você alcançar o tão sonhado elo desejado. Tamo com uma promoção imperdível no mês de julho. Utilizando o cupom EMEROC, você ganha 20% de desconto pra adquirir o e-book do ferro ao desafiante. Além de um grupo exclusivo pra você conversar com a rapaziada que adquiriu o e-book e também tirar a sua as dúvidas. O link vai estar aqui na descrição, não perde essa oportunidade. E vamos voltar pro vídeo. Tem alguém aqui pro top. Eu acho que é o Pantheon. Por meu pai, o rei. Não, tá lá embaixo. A gente já alta esse mid aqui. Aqui que a gente vai virar o jogo, família. Deixou pra frente. Colei. Dá pra dar ele na T2 aqui. Tô bom de jarra. Ficou bem, ó. Duas torres.
Ia ser perfeito o roubo. Tô com Deus, mano. Cara, quanto de vida ficou aquele blue, mano? Tenho ult, tô com muito gold. Pô, dá pra fechar uma coletora de segundo aqui, hein, mano? Bota shield não é necessário nesse jogo. Esse cara aqui, ele tem que morrer num combo meu, né? Peguei uma kill. Eu me matei, eu poderia tentar sair vivo, mas eu só queria pegar uma kill, pô. Tá bom. Relaxa, tô treinando esse Jarva ainda, mano. Ele tem um potencialzinho, eu tô sentindo, velho. Gumi? Não sei se Gumi não, velho. Será? Menos um. Puxou. Tá bom. Menos um. Menos dois. Pô, cai seis Smurf. Pô, tô batendo, hein? Ih, morreu. É, Jarvan Sup, conhece? Eu errei o bagulho ainda. Tá bom, tá ruim. Caralho. Toma, ela tá bem low, ela tá muito low. Toma. Tamo bem. Rapaz, tô sentindo um poder que eu nunca senti antes, mano. Doidão. Será que Drak tá comba com ele, mano? Tem um Drak tá nessa build aqui. Mas olha o que eu vou fazer. Eu vou fazer Gumi e Dominique, mano. O dano tá encaixando no ataque básico, hein, mano. Olha isso. Ah. Não era isso que era pra olhar, não. Não! Ah, eu errei o E, mano. Se eu acerto o E ali, velho. Opa. Mano, muito tapa. Ai, se eu uso o Q ali ainda, ele morre, tá? Eles pegaram o dragão. Cara, mas o dano tá entrando sincero, velho. Colhedor não me parece um item muito troll pra esse boneco, juro. Olha o tapa. Toma. Ó. Quero fazer Drak tá logo de segundo item que se pá. Bora ver se eu consigo sumir com a Kali. Dá pra sumir com a Kali, mano. Foi pra cima. Caitlyn vai ficar mais exposta. Um hit, Caitlyn. Um hit só. Era dois. Errei no cálculo. Ult em 10. Tá abrindo stop aqui. Bum! Rapaz. Eu acho que eu tô forte, mano. Errei. É do meu time, mano.
Ah, o Moreno tá ignorando. Mano, muito dano. Ele não é assim, cercar o Moreno. Quero ver se eu dou e cai alguém, mano. Um cai 100. Caraca. Na passivinha? Ele é nosso teste. Esse cara é nosso teste. Um casinho. Caraca! Mano! Olha o tapa, velho! Oxi! Alguém viu a Caitlyn aí, mano? Eu acabei perdendo ela. Rapaz. Eu não sei se eu tô pronto pra admitir isso, mano. Sabe, mano? Será que o Não Fume Jubileu, ele sempre esteve certo? Não é possível, velho. Mano, eu dei 39% de dano, velho.